Como é que é, bro? Sou o Café David Rest. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E falta uma coisa. Esta barba não pode ficar assim. Ah, agora sim, né? Assim mais rentinha. Agora convida a Áustria. Isto aqui em Portugal está calor, opá. Espetáculo agora. E bem, pessoal, sem mais demoras, vocês querem ver o que é o vídeo? Unboxing, é pá, unboxing nova. JBL Go! Pessoal, comprei esta JBL Go. Está a fazer badeco. Falta a porta. Agora sim. Pessoal, comprei esta JBL Go na Áustria. Ela estava mais ou menos ao mesmo preço que em Portugal e eu, como já estava para comprar, decidi comprá-la lá até. Assim, ouvi um bocadinho de música no autocarro e tal, lá com os franceses e tal. Divertimos-nos todos. Agora é a parte de vocês dizer: Ei, ó David, tu já fizeste unboxing dessa merda então? Já não vai ser um unboxing direto, tu já usaste. já, não vai ser direto, porque pronto, eu comprei lá para ouvir música lá, mas pronto, vai ser no mesmo unboxing que eu trago aqui ao canal para vocês, porque vou explicar e vou-vos mostrar o que é que ela faz e dar a minha opinião. Pessoal, esta JBL é muito boa mesmo. Eu estive a experimentar o som lá e ela espeta para 30€ um som espetacular, mas mesmo espetacular. Eu vou testá-la também aqui com o telemóvel, vou passar a música e poxa, estou-me tipo chatear com notificações do Instagram. Se as fotos da viagem é astro. Mas pessoal, sem mais demoras, olha, vamos abrir já aqui. Sim, assim, assim, assim e. A caixinha de fora, não tem cá nada dentro. Estamos aqui, JBLs, com uma tampinha atrás. Ok, sacar a tampa, peraí que a câmera deixou aqui ter luz, que eu quero ver aqui no PC. Estou a olhar para o lado, quando vocês... Ai, quando vêm-me olhar para o lado, quer dizer que eu estou a olhar para o PC, para ver o que é que estou a gravar. Primeiro, antes da coluna, vamos aqui ver o que é que ela traz. Traz aqui uma caixinha preta com o quê? Vamos abrir o que é que ela traz aqui, traz o manual. Aqui, o manualzinho dela, não vai ser preciso, já sei. Traz o cabinho de carregador. Se bem que eu acho que ela podia trazer mais uma coisa que eu já vos vou explicar o que é. Aqui por isto parte, não interessa. Aqui, JBLs, mostrar ela da caixa. Aqui está ela. Aqui, deste lado, não dá para ver muito bem, mas assim dá. Tem aqui grelha, a grelha por causa da coluna. E aqui de trás é opaco, é tipo uma espécie de um plástico, não sei. Isto é tipo meia. É um plástico assim revestido, tipo meio rugoso. Não é bem rugoso, é assim liso, mas tipo meio plastificado. É muito porreira a coluna. Aqui em cima tem o on, tem o Bluetooth, tem o menos, o mais e o pausa atender ou desligar chamadas. Ok? Bom, daqui de lado temos um jack áudio, temos a entrada de carregamento e o microfone. Sem mais demoras, vamos já então. Liga lá. Ela assim está em modo standby, está pronta para ser, é para clicar para ser conectada. Carregando aqui neste botão do Bluetooth, ela fica ativa para emparelhamento Bluetooth. Vocês vão simplesmente ao vosso smartphone, vão aqui, deixem-me tentar. Ai. Deixem-me encontrar, então está aqui JBL Go. Vocês clicam e como veem, ela já apitou aqui deste lado e já fica sempre azul, quer dizer que já está conectada. Vamos agora abrir aqui a pasta de música e vamos ver o som que isto dá. E ela está a meio, podem confirmar ali, está o volume a meio. Isto é o volume a meio. Ok? Vocês estão-me a ouvir a falar normalmente. Isto é a coluna virada para o microfone. Ok? Porque se eu a virar ao contrário, ela dá um som completamente diferente. Como é normal, este lado não é a coluna, este é que é. Pronto, eu estou à mesma distância que estou a falar. Ok? Deixa-me só aqui coisa. Estou à mesma distância que estou a falar do microfone, para vocês terem uma noção do som. E agora aqui no volume mais vou aumentar. Ok, ela agora está um bocadinho depois do meio, está entre o meio e o máximo, e vocês podem ver a diferença de som já. Está no máximo neste momento. Ela neste momento está no máximo, pessoal. Olhem para isto, que festa!
é uma besta, pessoal. Para vocês verem. Deu para ver muito bem que isto é uma besta do caralho, esta coluna. Eu estava ali a berrar para conseguir acompanhar os decibéis desta coluna. Muito boa, tem alta som por acaso. E vamos fazer, como é óbvio, um último teste, né? Vamos pôr esta coluna no máximo ali atrás para ver como é que ela se comporta. E pronto, carrega-se no botão e ela desliga-se, normalmente, pronto, desligado. Pessoal, muito top esta coluna, ok? Vou já colocá-la aqui em cima, no canto. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do unboxing. Vou lá buscar outra vez porque não quero mostrá-la. Espero que vocês tenham gostado do unboxing. Eu comprei a versão preta, esta tem várias cores. Se não me engano, tem preto, laranja, tem cinzento, tem azul. Se não me engano, são essas as cores desta coluna. Pode até haver mais, não tenho a certeza. Mas que eu tenha conhecimento, são essas as cores. Eu comprei a preta, porque a mim, preta é o mais clássico. Eu curto bastante dela em preto. Também, em cinzento também é bonita, mas eu prefiro em preto. Então comprei em preto. Pronto, eu espero que vocês tenham gostado. O que é que acham dela? Ela está no valor de 20, 25, 30 euros, dependendo de onde a compram. Eu comprei-a na Áustria, custou-me 30 euros. Aqui perto, em Coimbra, eu já a vi por 25, por isso varia ali um bocadinho o preço, dependendo da loja e do local, ou da localização da loja, ou assim, de onde vocês compram esta coluna. Por isso, eu dou-vos o preço de 20 a 30 euros para esta coluna, que é os preços que eu já mais ou menos encontrei. De resto, não tenho muito mais a dizer dela, simplesmente espetacular o som. Preço, qualidade de som está muito bom mesmo, muito, muito bom. Vocês dificilmente encontram uma coluna a 30 euros que tenha um som tão bom como esta, isso vos garanto. Por isso, likezão, comentário do que é que vocês acharam desta coluna, se é fixe, não é? Se gostavam de saber onde é que podem comprar uma igual e assim, deixem aí nos comentários. Subscreve o canal se não és subscrito, ok bro? Tchau, passa pelas redes sociais para estar sempre a par de tudo. Até à próxima!